Momento histórico revive a cidade de Manhuaçu, agora com a posse do novo prefeito, Nailton Erige, recém-eleito. Também a nova presidência da Câmara, que será formada aí por novos vereadores. Contados e recontados os votos, verificou-se o seguinte resultado. Chapa 1, 6 votos. Chapa 2, 9 votos. Ficando à mesa a diretora da Câmara Municipal de Manhuaçu. Bien, 2013-2014, assim composta. Presidente, vereador Maurício de Oliveira Júnior. Vice-presidente, vereador Anísio Gonçalves de Souza. Primeiro secretário, vereador Emílio Gabriel Gomes. Segundo secretário, vereador Francisco de Assis Dutra. Os quais foram imediatamente empossados em seus respectivos cargos. Também para constar, eu, Maurício Oliveira Júnior, secretário provisório, ladrei a presenteada, que, depois de lida e aprovada, vai assinada por quem de direito. Estamos com o presidente eleito aqui da Câmara, que é o Maurício Júnior. Maurício, um momento especial para você e o povo sai ganhando com tudo isso, né? É um momento, sem dúvida, de uma felicidade singular, uma felicidade ímpar, de muito júbilo. É um momento também, então, de render graças a Deus e também de assumir os nossos compromissos. Neste momento especial, histórico para a cidade, que vocês estão vivendo hoje e buscando realmente aquilo que Deus espera de cada um, né? Fomos eleitos para isso, trabalhar com dedicação, com lisura, com honestidade, com transparência. Fui eleito para fazer o bem de Manhuaçu, esse é o meu compromisso. Trabalhar com zelo, com dignidade, fazer o bem. Penso que o Manhuaçu merece um governo progressista. O potencial de nossa terra é muito grande. Manhuaçu é uma terra viril, uma terra pujante. Nós temos que aproveitar esse potencial e fazer isso aqui desenvolver. Fazer Manhuaçu ser um dos melhores lugares para se viver. Manhuaçu tem potencial para isso. Para mim é um privilégio estar aqui hoje, agradecer novamente a todo o povo de Manhuaçu, né, pela essa votação expressiva e querer dizer que é o seguinte, estarei aqui representando o povo de Manhuaçu. Tem fé em Deus, com a graça dele sim, nós estamos aqui com seriedade para realmente fazer um trabalho que realmente o povo espera e nós vamos fazer. Expectativa muito grande de começar um mandato, você sendo a única mulher, um privilégio para você e para as mulheres também de Manhuaçu e região. Graças a Deus, né? Eu estou confiante e eu espero que o nosso mandato seja um mandato de união, né? De compromisso com o povo. Glorifico ao Senhor pela minha eleição e hoje por estar aqui para tomar posse para mais um mandato. Realmente toda honra, toda glória pertence ao Senhor. E eu agradeço muito a Deus por essa oportunidade, por esse privilégio que Ele me deu de estar aqui hoje. Theo, realmente é um momento histórico para mim, após 16 anos, ter o privilégio de lançar o meu nome como candidato a vereador e as pessoas assim dão um total apoio depois de 16 anos voltar. Realmente é uma alegria muito grande. Certo, eu sou muito emocionado de estar aqui hoje, devido à votação expressiva que eu tive aqui. É um prazer imenso estar aqui para representar. Eu vou fazer de tudo para fazer valer a votação que eu tive. Mais uma vez, retornando à Câmara Municipal de Manhuaçu, e eu quero agradecer primeiramente a Deus e depois a todos que me deram mais esse voto de confiança. É um momento muito especial. Especial mesmo, igual já sempre falei, há 30 anos estou disputando essa cadeira. Cheguei, passamos uns dias sufoco depois da eleição para a disputa da cadeira também na mesa. E chegamos lá, não chegamos sozinhos, chegamos com o povo. Estamos trabalhando pelo povo. Meu pensamento é Manhuaçu. O objetivo nosso é esse, fomos eleitos pelo povo, com a permissão de Deus. E nós estaremos, né, já estamos prontos para poder trabalhar para o nosso povo. Vamos compor junto com nossos colegas, com nossos, né, companheiros aqui de Câmara, todos os vereadores, aqui não tem adversários, na verdade, todos têm que lembrar que o povo é que os elegeu. Isso mais uma vez, né, o povo de Manhuaçu, da região, por ter me elegido mais uma vez, né, terceira vez, né, eleito para o município de Manhuaçu, pretendemos dar continuidade ao nosso trabalho e quero agradecer a Deus, né, e a todos aqueles que acreditaram, né, no meu potencial para mais uma vez estar junto com vocês. Foi uma vitória muito gostosa, mas uma vitória onde não tem
não tem vencidos e nem vitoriosos, porque todos são vitoriosos. Isso é para o bem maior da comunidade, da sociedade, principalmente dos menos favorecidos. Tudo bem, gente? Começamos com o presidente eleito, Maurício Júnior, né? Que quero desejar para você também um ano cheio de paz, né, Maurício? Sem dúvida. Agradeço a oportunidade de me utilizar do seu programa, Theo, que tem uma audiência muito grande. E na oportunidade, Theo, gostaria também de desejar aos seus telespectadores um feliz 2013, cheio de coisas boas, repleto de bênçãos, de superações e de felicidade. Forte abraço, um abraço carinhoso. O homem que teve as chaves de todo o Egito nas suas mãos. E nós sabemos que o Nailton conhece muito bem a história desse filho de Jacó e Raquel. Nós vemos alguns princípios que fizeram de José um vencedor, um grande líder, um líder de sucesso. Deus vai cumprir tudo o que tem te prometido. Você vai ver a mão de Deus te exaltar. Quem tiver a te falar, ele é mesmo escolhido. Nós vamos passar, mas o município não vai passar. E isso tem me doído, porque de fato, muitas vezes, nós não encontramos essa visão do futuro, e não é mais possível governar uma cidade como a nossa sem pensar no futuro. Nós não podemos simplesmente estar tratando o nosso dia a dia. Ao mesmo tempo, nós precisamos de olhar o nosso futuro e como nós queremos desenhá-lo. Para isso nós precisamos de todos. Para isso nós não podemos, de fato, ficar fora do processo, que Maiuaçu não pertence à Câmara dos Vereadores, Maiuaçu não pertence ao prefeito, Maiuaçu não pertence ao vice, nem sequer aos secretários, e tão menos aos seus servidores. Maiuaçu pertence a cada um de nós. Eu gostaria de partilhar para vocês esta prece de Salomão. Salomão ofereceu um holocausto sobre o altar. Em Gabaon, durante a noite, Javé, Deus, apareceu em sonho e lhe disse: peça o que lhe posso dar. Salomão respondeu: tu demonstrastes grande amor para com teu servo Davi, meu pai, porque diante de ti ele caminhou na fidelidade, na justiça e na retidão, e de coração reto. Lembrança da Igreja Presbiteriana de Maiuaçu, Maiuaçu, 1 de janeiro de 2003. Mais uma salva de palmas. Nós queremos ver esse marco aí. Nosso irmão, ele não aguenta, eu tenho certeza, ele é. Mas na alma, a certeza da vitória. Nesse momento, a imprensa registra oficialmente a entrega das chaves do ex-prefeito Adejair Barros ao prefeito Nailton Erígio. Bem, a nossa caminhada foi difícil, foi uma caminhada sofrida, mas felizmente nós estamos aqui hoje. Eu não poderia enumerar as pessoas que nos ajudaram, afinal de contas foram tantas as pessoas que nos ajudaram, e esse número expressivo de eleitores que votaram no Nailton, que votaram na nossa chapa, realmente exige que Maiuaçu tenha mudanças, mas no sentido de fazer uma transformação. A gente estava comentando que o que espera de mudanças. A mudança, ela vem do seguinte: eu acho que o ser humano, ele tem que ter caráter. As pessoas têm que chegar e aí governar realmente para o povo e com o povo. Emoção, depois disso tudo, ainda vem mais emoção. Já tínhamos testado ao máximo. Agora estou tranquilo, posso morrer hoje, mas não do coração. Então, obrigado a todos. Obrigado aos meus pais que aqui estão. Obrigado ao Dr. Gúlio, à Dona Vicentina,
Obrigado a cada irmão, a cada pastor, aos padres que aqui tiveram, aqueles que não puderam estar. Eles serão caminhos difíceis, mas como disse o padre Chagas aqui, esse é o nosso sonho. Vislumbrar o que menos tem, vislumbrar o que menos possui, para que a máquina pública possa fazer com que os seus recursos cheguem lá. Nós temos gasto muito dos nossos dinheiros conosco mesmo, no meio, no princípio, no meio. E nós precisamos de fazer com que a máquina pública seja mais eficaz para chegar ao fim. Aquele que mais precisa de saúde, aquele que mais precisa de moradia. Nesse instante, convidamos para se destacar e tomar posse do seu cargo de secretário municipal de obras de Manhuaçu, senhor Fábio Ferreira Soares. Secretário de Saúde, Gulliver Hudson de Melo Oliveira. Secretária Municipal de Educação, Gelvânia Câmara Marques. Secretaria do Trabalho e Desenvolvimento Social, Marcilon Aguiar Preder. Secretário Municipal de Agricultura, Indústria e Comércio, Eduardo Cotrim Eringer. Chefia de Gabinete, João Amâncio de Faria. Procurador do Município, advogado Antônio de Carvalho da Silva. Subprocurador Jurídico Alex Barbosa de Matos. Coordenador Geral do PROCON, João Batista Otti. Diretor de Serviço Autônomo de Limpeza Urbana, SAMAL, Wellen Lima de Mendonça. Convidamos agora para assumir a Diretoria Municipal de Cultura de Manhuaçu, senhor S.J. de Moraes. Comunicação Social, Celise de Almeida Rocha. Muito obrigado, fomos eleitos para fazer mudança, para escrever uma nova história para Manhuaçu. O recado das urnas foi muito claro. Quero, nesse momento, ler apenas um pensamento. Havia preparado um discurso. Nesses momentos a emoção nos toma, então é bom levar uma colinha, não é isso? Bom, o pensamento é de Patrício Plínio Salgado, que diz o seguinte: se és incapaz de sonhar, nasciste velho. Se os teus sonhos te impedem de agir segundo a realidade, nasceste inútil. Porém, se sabe transformar sonhos em realidade e a realidade dos seus sonhos na luz do teu coração, então serás grande em tua pátria e tua pátria serás grande em ti. Com essas palavras, novamente, eu agradeço. Muito obrigado a todos. E assim encerramos o especial de hoje, mostrando a posse do novo prefeito, a presidência da Câmara, as entrevistas, e aguardamos aí realmente com que tudo esteja acontecendo dentro da melhor maneira possível, que seja um governo feito com amor, com fé, com dedicação e principalmente, né, com a presença de Deus. Muito...